Tucavetro, guardião da floresta feito de vidro e cores vivas, com penas que refletem a luz como prismas, criando arco-íris pelo chão. Seus olhos de cristal observam cada detalhe, e o corpo translúcido se mistura à vegetação, sereno, poderoso e etéreo. Espalha pequenas faíscas de luz ao voar, como se a própria floresta respirasse através dele, tornando sua presença ao mesmo tempo frágil e majestosa.